E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo pra vocês, tá vendo aqui? Dois produtinhos Taramps, né? Nosso MD8000.1 e aqui a nossa fonte ProCharge 60A. Galera, agora eu vou mostrar pra vocês na prática, tocando no Gol do Wellington, montado, tudo feito pelo Sanderley, proprietário da Casa do Som de Sarandi, Paraná. Então, confere aí o Gol do Wellington já! Então é isso, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Se você quiser ver o seu Taramps aqui no canal, a gente vai apresentar ele, como estou apresentando esse carro do nosso parceiro Wellington. Bela escolha, meu querido, um forte abraço, tamo junto. Galera, vou deixar aqui na descrição desse vídeo o e-mail para você estar mandando o vídeo com o seu Taramps pra gente aqui estar apresentando no canal da Taramps, ok? Então é isso, já sabe, né? Vai filmar, filma legalzinho, celularzinho na horizontal, pega bem, foca bem seu amplificador Taramps pra gente estar apresentando aqui pra galera ver também e curtir. E aqui deixa nos comentários os vídeos que vocês quiserem que a gente vai fazer pra vocês com o amor e carinho. Tamo junto, já sabe, né? Não é inscrito no canal, se inscreva já, ativa o sininho com as notificações e já deixa o seu like pra esse vídeo aqui. Fui, um forte abraço, até a próxima.